E no próximo episódio do Game of One Emotion, a True Darkness was born. Alien. Termina está mesmo no nível muito fraco. Dá para aumentar? Não. Vai ser fácil. Tenho que matar muitos inimigos. Aparece aqui algum. Ei, caralho, o Mendes apareceu e olha no outro lado, Mendes. Incrível. Ei, caralho, olha aqui. Para montar, tenho que chegar para aí uma boa coisa ou outra. Vamos lá, ver, vamos aqui então. Entra e sai, entra e sai. Pronto, tá bom. Só para ser inimigo, vou lá matar aí. É que não aparecem os gays, me foda. Tá foda, né? Ah, lá, velho. Devia ter sabido, pá, porque devia ter aumentado ali aquela área, foda. Esquece-me de ser um. Vou ter que ir para trás. Olha, senão vou para trás todo e vou matando inimigos conforme vou vindo. Sai daqui, bicho. Oh, mata aqui, cara. Ah, não aparece inimigos, pô. Vou ter que ir lá para cima. Depois deixa outra vez cá para baixo. Matar aqui inimigos aqui e aqui. Thank you.
muita coisa de inimigos almas. Está muito fraco isto. Ai, caralho. Mais inimigos, vamos aqui para quem vai. Isto vai ser foda, pessoal. Eu, para apanhar aqui as almas suficientes para aumentar o nível da arma, vai ser fácil. Porque é que eu aumentei, tentando aumentar a levar esta ao máximo, até aumentado a outra para o nível 2, esqueci-me completamente. Vai dar para aumentar a molinha, não dá para nada. Aqui não tem inimigos, já não há nenhum. Já sei o que é que eu vou fazer. Vou lá para cima, não vou voltar. Se for para contar por aqui, nunca mais. Deixa eu ver também. Eu faço já o exchange. Faço já aqui o exchange. Quanto é que vai faltar? Nem a metade está, meu fogo. Isto vai ser foda. Preciso aumentar para aí duas ou três linhas, por isso tenho que arranjar inimigos. Oh, o gajo bateu! Onde é que está o gajo? Ali! Mais vale ir lá para cima. Não, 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 não é para aqui, cara. Para cima. Não sei matar inimigos, que é mais prático. Aqui não tem inimigos já estou farto de matar. Eles não aparecem assim com grande frequência. Ei, cara, o gajo está mal, meu. Muito, vamos aqui. Ui, passei. Muito fraco para aumentar. Isto aqui para não ganhar meia de manhã. Vai estar foda. Vai eu depois eu... Vejo isto agora tem que... Ei caralho, ainda não... Ia passar mal. Mesmo assim, isto está muito fraco. Vamos aqui.
Então, vamos aumentar aqui a arma. Olha, mano. Vamos lá ver se falta muito agora. Já não falta muito. Mais uma linha de 1 e aumenta-se a linha 2. Aumenta-se isto. Deixa eu ver se aparece mais inimigos. É foda, não aparece. Vou deitar nesta porta. Depois aparece ali. São almas ali. Você aparece aqui inimigos. Ahá! Estou quase para o nível que eu quero. Agora vamos para trás. Aqui. Esse para aqui. Vai ter aqui inimigos aliens. Oh, não apareceu ninguém. Que cena chunga. Mas também agora para aumentar os níveis agora é rápido. Vamos até o caminho. Mas as almas não vieram, as outras fiquei sem elas, filha. Sem sorte nenhuma. Bom, aqui não aparecem inimigos, até estou a admirar. Vamos chegar abaixo. Conseguir aqui as almas todas. Vai se afogar. Só me falta um bocadinho, mas senão tenho que subir outra vez lá para cima. É, vou ter que ir lá para cima. E não aparece ninguém. Outra vez lá para cima, amigo. Yeah.
preciso mais um bocado para aumentar, pelo menos chega um. Um e pouco. Ei, caralho, o gajo bateu. E o gajo bateu, meu Deus. Aquela curva, nem eu. Não aparece ele. Tá foda. Aparecem inimigos. Só parece que não vejo. Vamos aqui a ver se aparece. Vai aparecer aqui algum. Olha, não aparece. Quero que eles apareçam, não aparecem. É incrível. Vamos aqui a ver quanto é que falta. Ei, chegou ao fim. Já montou o nível. Até que enfim, full. E agora? Se não for, olha. Não, já tem. Vai pra aqui, cara. Tenho que ir para ali. Não é para aí. Isso, é para aqui. E acho que é nesta porta. Episode of Onimusha. To work for the Oda clan? For the last time, no! I tried my best to help you. You just do not understand the true power of the demons. The time has come, demons!
Prepare for the dark ceremony! Huh? Now you must suffer the consequences of your actions. Olá pessoal, aqui é Kappa Games. Se gostarem aqui do canal Kappa Games, não se esqueçam de subscrever e vejam mais vídeos aqui e séries no canal Kappa Games. E Kappa Games off, my friends! Fum!